Eu vim de Pernambuco a aldeia fica no município de Itacaratu e eu já queria fazer esse curso né por estar na área do meu pai estar ali no convívio da Aldeia assim aí eu achei interessante estar fazendo prestando vestibular a gente vem para cá e faz essa conexão né, entre a aldeia povos indígenas entre a universidade né levando e também trazendo para cá levando para lá, para ter esse convívio, né? para não ser só lá, só aldeia e pronto, não ter o conhecimento mais amplo da universidade. Na UFMG que eu pude amadurecer, adquirir novas experiências, conhecer novas experiências e também levar, principalmente para dentro da comunidade. Então foi de suma importância estar tá aqui ainda, tá? poder concluir o meu curso, para formar, né? para estar tá voltando lá como profissional. Pra estar ajudando a minha comunidade como outros povos também. Olha, a FMG ultrapassa, não é só aqui em Minas. tá? aberta ao mundo. <music>